Será que estou louco? Lembro de um amigo que todos dizem nunca ter existido, mas lembro claramente das várias vezes que fui até sua casa e passamos a noite conversando, jogando videogame. E em uma dessas conversas que ele me contou sobre seu interesse pela Rua do Esquecimento e seus mistérios. Depois disso que o esquecimento começou. Mas de onde vêm tantas lembranças, sentimentos dele? Eu já estou cansado de todos dizerem que isso é tudo da minha cabeça. Hoje vou descobrir. Vou à rua onde rolam todos os tipos de lendas urbanas que se possam imaginar. Encontro de bruxos, mortos enterrados, lobisomens, onde o mal se diz imperar. Hoje, 13 de agosto, faz mais ou menos um ano da última lembrança que tenho do meu amigo. É difícil afirmar, mas lembro claramente da última conversa que tive com ele. Ele me contou sobre o ponto de encontro de bruxos, na rua que já havia sido um cemitério, que termina em uma encruzilhada. E disse mais, que colocaria um fim naquela dúvida, naquele folclore da maldita rua. Essas palavras me perseguiram durante esse ano todo. Sonhos, pesadelos, mas sempre tão reais. Hoje eu vou ter certeza da minha sanidade. Nessas ruas desertas posso sentir sua presença. Meu coração espera reencontrá-lo lá, mas minha cabeça espera esclarecer essas dúvidas e confirmar a minha sanidade. Próximo, me pergunto para que isso? Lembranças. Lembranças que podem ser reais. Esperanças de uma razão não tão lógica assim. Realidade perdida, encontrada, trazendo tudo como antes, esclarecendo a verdade para todos. Será que terei coragem de atravessar essa rua? Ir até o fim? Quem já está aqui é só uma vida, só isso. E no mais vou encontrar meu amigo e tudo voltará a ser como antes. Todos dizem que quem tenta atravessar essa rua vê coisas terríveis como se estivesse no próprio inferno. É estranho que nunca soube de alguém que terminou o trajeto por ela. Dúvidas? Sim, muitas.